Hola a todas, todos, todes, donde nos escuchen. Estamos aquí muy, muy contentos desde el Consejo de Educación Popular de América Latina y el Caribe, y también, por supuesto, desde las compañeras y compañeros del COBA del Centro Memorial Martin Luther King, que son parte de SEAL. Les compartimos que aquí estamos con Catherine Murphy. Ella es la documentalista que elaboró este filme de Paulo Freire a sus inicios, que se llama El Alfabeto de la Libertad. Y además ella tiene una formación en ciencias sociales. Nos gustaría, Catherine, que nos compartas, bueno, cómo nace la idea, cómo se realiza. Muchas gracias, primeramente, por esta bella invitación y esta bella colaboración con ustedes. Es un gran honor compartir esta obra con las redes de SEAL y de Centro Martin Luther King y los otros auspiciadores de esta actividad. Bueno, yo llevo 10, 15 años realizando con un colectivo. Que nos unimos con la organización que se titula Literacy Project o Proyecto Alfabetizador y nos empeñamos en realizar documentales, bueno, audiovisuales de pequeño y mediano formato como herramientas para la educación popular, justamente. O para la educación y el activismo también, pero viendo el audiovisual como una herramienta educativa y de concientización. Entonces, nuestro primer trabajo fue un documental que se llama Maestra sobre las vivencias de las más jóvenes alfabetizadoras femeninas, muchachas y niñas que alfabetizaron en Cuba en el año 61 como parte de la gran campaña de alfabetización cubana, la prioridad de la nación en su año y que sigue siendo una lección tan importante para Cuba y el mundo de hoy. Entonces, con el documental Maestra nació este largo camino hermoso nuestro de retratar, explorar y retratar y aprender de experiencias, vivencias de educación emancipatoria, educación popular, educación, digamos, alternativa, educación comunitaria, y buscando experiencias en la base, el vínculo de estas experiencias con los movimientos sociales, perdón, los movimientos sociales y movimientos de justicia en las Américas. Entonces, también tenemos un pequeño trabajo sobre los proyectos educativos en el movimiento de los derechos civiles en Estados Unidos y empoderamiento, autoempoderamiento de las comunidades afroamericanas y latinas en Estados Unidos. Y bueno, es un largo camino, tenemos muchos proyectos en camino y ¿por qué les digo todo esto? Porque en todo este gran conjunto de obras colectivas, todos los caminos conducen a Freire. Es decir, la filosofía freiriana y sus muchos herederos y herederas por el mundo, crucen con todos estos proyectos. Entonces, llevamos varios años preguntándonos cómo Freire siempre está con nosotros de alguna manera, ¿verdad? Freire está con nosotros y los herederas y herederos de Freire incluso. Traje aquí mi primera copia de Pedagogía del Oprimido que leí hace 30 años atrás y que la mantengo aún. ¡Oh, qué hermoso! ¡Qué hermosura, Rosy! Entonces, Freire convive con nosotras y estábamos un poco hace muchos años viendo de qué manera, si hay algo que podemos aportar sobre el trabajo de Freire, el legado de Freire, o si ya está muy dicho todo, y bueno, cuando venía acercando el centenario, pues era el momento. Y nos unimos el colectivo y
nos dimos frente con esta hermosa, este hermoso reto colectivo en condiciones de pandemia, además, con todo esto pasando a la vez y los múltiples otros retos que hemos tenido como humanidad en estos años. Y bueno, creamos este documental. Pues maravilloso, querida. ¿Y quiénes más están involucrados en esta construcción? Cuéntanos. El equipo de realización también me orgullece o me alegra mucho decirlo, que somos un equipo igual en toda la Gran América y en toda la América, y multiracial, multicultural, multigeneracional y trilingüe, diría. Español, inglés y con esta bella obra, pues portugués además. Entonces, el documental, su título original en portugués es Fonemas de la Libertad. En español, Alfabeto de la Libertad. Por voto colectivo también nos ajustamos por los diferentes idiomas. Y tiene otro título en inglés, un poco confuso, pero bueno, decidamos. A es para Anxicos, en inglés es el título, porque los otros, bueno, larga conversación, así son los procesos colectivos. Entonces, los dos editores brasileños, Iris de Oliveira, Baiana, una afro-brasileña brillante, realizadora también, fotógrafa, montadora, guionista y editora, que editó este corto que estamos compartiendo para el centenario. Olá a todas e todos, eu sou Iris de Oliveira, sou realizadora de audiovisual, documentarista, estudante de cinema e montadora do documentário Fonemas da Liberdade, esse projeto incrível da Catherine Murphy, que eu tive a oportunidade de colaborar com os meus processos de montagem. E obviamente o grande desafio aí da edição é dar conta, né, de uma narrativa de 28 minutos que dê conta da potência desse tema. Então, para mim, foi uma experiência muito gratificante poder ter contato com esse material de arquivo, ter contato com as ideias do professor Paulo Freire e, obviamente, colaborar aí durante esse mês, essa semana de celebração por conta do centenário de professor Paulo Freire. Então, só agradecer a Catherine, espero que vocês assistam, gostem do documentário, compartilhem, enfim, que o legado de Paulo Freire, através do documentário, se mantenha vivo também. Y el otro editor se llama Renato Maia, que vive en Sao Paulo y fue no solamente el coeditor de esta obra, sino también uno de los realizadores de una buena parte de la filmación de las entrevistas, de lo cual nutrimos. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Renato Maia, soy uno de los editores de la película Fonemas de Libertad de Catherine Murphy. Soy brasileño y esta película es acerca de otro brasileño que hiciste una experiencia educacional en el comienzo de los años 60 acá en Brasil, en la ciudad de Anxicos, que tiró aproximadamente 300 brasileños que no podían leer o escribir del analfabetismo. Paulo Freire. Enquanto hacíamos estas entrevistas, podíamos sentir que estamos haciendo un importante registro de preservación de la memoria de la educación brasileña. Pero cuando empezamos a adentrar las casas de los exalumnos, podemos percibir que era algo mucho mayor que eso. Pues en los rostros, las miradas de los alumnos, podíamos sentir el orgullo, el cariño por tener participado de una experiencia 55 años atrás que ainda era muy presente en sus vidas. La manera como hablan de Paulo Freire y de aquellos días cortos de la experiencia es algo que me marcó profundamente y espero que ustedes puedan percibir en la película y sentir un poco, pelo menos, de esta atmósfera. Nuestra productora principal se llama Micaela Ovelar, es argentina-venezolana
y vive en Buenos Aires. Otra, otra productora, Kit Miller, es norteamericana como yo y vive aquí en la parte occidental de Estados Unidos. Y tenemos una maravillosa equipo, como somos muchas obras en colectivo, también tenemos una parte fuerte de nuestro colectivo en La Habana. Magia López, Luzmila Lamonte, Amberly Aileen y otros más que trabajamos de forma virtual con mucho amor y con mucho compromiso en estos tiempos y para ahora compartir estas obras con el mundo. Estaba invitado a venir a Cuba a un evento organizado por la Facultad de Psicología. Y cuando llegó al aeropuerto, no lo estaban esperando. Entonces cogí un taxi, no sabía para dónde ir y terminó en casa del taxista. Y entonces en casa del taxista cogió un teléfono. El único teléfono que él tenía de cubanos era el teléfono de Casa de las Américas. Llamó a Casa de las Américas. Roberto cogió la llamada y entonces me pidió que yo atendiera a Freire. Entre mi compañero y yo le hicimos la única entrevista cubana que tiene Freire. Y entonces se publicó en la Casa de las Américas. Después se hizo más o menos famosa porque, te repito, es la única entrevista cubana de Paulo Freire. Bueno, primero yo creo que Freire nos ayudó a entender que hay culturas y no cultura, que hay culturas que son complementarias y que todas las culturas son importantes. Es tan importante saber la teoría de la relatividad de que habla como saber pelar una gallina para podérsela comer. O sea, ambas son hechos de la cultura. Eso en primer lugar. Aunque recordándonos siempre, como nos recordaba Freire, que todos tenemos derecho a participar de todas las culturas. Freire también creo que creó una interesante relación entre, nos enseñó una interesante relación entre la teoría y la práctica, en que una y la otra se complementan y son procesos de ida y vuelta y qué sé yo. Pero si yo te tuviera que decir para mí cuál es lo más importante de Paulo Freire, es que él elaboró una concepción pedagógica para el mundo del futuro. O sea, no la creó. A ver, voy a tratar de explicarte esto. Él creó una concepción pedagógica para cuando las relaciones entre los seres humanos sean relaciones de fraternidad y encuentro y no de desencuentro y muerte. Pero con esa relativa independencia que tienen las esferas de la conciencia social de su base material, nos enseñó que es posible empezar a construir ese mundo futuro desde el presente. Es decir, en uno de los ámbitos en que el mundo tiene que cambiar es el ámbito de la educación para ser mejor. Y Freire nos enseñó cuál puede ser uno de los caminos para que la educación sea efectivamente esa educación que va a necesitar el mundo del futuro. Por eso cuando la gente, al principio que yo me empecé a interesar y en la educación popular me decían, pero Cuba, sobre todo los compañeros de otras partes del mundo me decían, ¿para qué necesitan educación popular en Cuba? Si en Cuba hay educación para todos. Yo le decía,
cuando triunfe una revolución socialista en tu país, entonces es cuando vas a necesitar la educación popular de verdad. Por eso es que yo creo tanto en la necesidad de cubanas y cubanos de apropiarnos cada día más de ese ámbito de la liberación que es la educación. No es la liberación completa, no se llega a la liberación mediante la educación. Es uno de los ámbitos en que tiene lugar la liberación. Hay muchos otros ámbitos. Hay ámbitos de las relaciones económicas, de las relaciones raciales, de las relaciones de género, de las relaciones. Hay muchos otros ámbitos donde se da la liberación total, definitiva de los seres humanos. Pero la educación es uno es importante. Y ahí Freire nos señaló el camino. Yo creo que eso es lo principal que nos regaló Paulo Freire, entre otros. En Angicos, y ella nombra a todas estas personas coautores de la metodología freiriana. Y ese concepto es muy importante, pienso que es necesario que reconocemos a estas personas como coautores, como parte de un colectivo. Y quisiera también nombrarles, porque en las varias maneras que esta obra ha sido colectivo, y como bien resalta Rosy, que las fuentes nombrar un poco o explicar un poco a ustedes ahora brevemente los múltiples fuentes de lo cual hemos nutrido para crear esta obra son, bueno, son, además de Freire en el documental, son 10 personajes de estos coautores, ¿no? Y son 10 a 15 fuentes. En el corte final todavía no hemos hecho la cuenta exacta, lo haremos en estos días, pero son como 15 fuentes de archivo que van a ver, de lo cual van a disfrutar en el documental. Y uno de los principales fue grabaciones, bueno, perdón, estas 15 fuentes son grabados entre el año 63-64 en Angicos y la actualidad, ahora, el año pasado. Los originales grabaciones son de la experiencia en Angicos, liderado por un equipo de filmación coordinado por un señor que se llama Luis Lobo, que tuvimos la maravillosa vivencia de también conocerlo en este viaje creativo y conversar con él. Yo lloré cuando hablé con él. Y hasta filmaciones del año pasado realizados por la Brigada Audiovisual del MCT y sus experiencias actuales con el Yo Sí Puedo, que cruce mucho también con Freire, por supuesto con Cuba, el legado de la campaña cubana de alfabetización. En el Yo Sí Puedo ellos lo llaman Sim Eu Posso. En portugués, y van a disfrutar también de materiales grabados por la brigada del MCT. Y bueno, con todas estas fuentes, uno de los principales que usamos fue filmado por Renato Maia y Cristiano Burlán. Y Cristiano Burlán dirigió una serie de 5 horas sobre el trabajo de Freire. Que también los recomiendo mucho a todos ustedes. Se llama Hombre del Mundo, Homem do Mundo. Y puedo también buscar la manera de buscarle los links a ustedes a estas obras, porque para quien estudia Freire es un trabajo espectacular que ha hecho Cristiano Burlán con su equipo. Y Renato viene de ese equipo. Entonces Renato, que también mandó un pequeño video que se los comparto, es decir, que Renato pudo ir a Angicos, pudo conocer a estas personas increíbles que estudiaron en
el año 64 en estas experiencias y nada, renacer ahora con esta nueva producción. Es excelente, excelente lo que nos compartes, la construcción, tanto que hay y tanto que tenemos que seguir indagando de Freire y seguir aprendiendo de su legado. Hola a todos, yo soy Luz, Social Media Manager de Literacy Project y de Obsesión, y quiero invitarlos al estreno del documental Alfabeto de Libertad, dirigido por Catherine Murphy. Para mí ha sido un honor haber sido parte de este equipo de promoción y los invito a que nos dejen en los comentarios qué tal les pareció este documental. Acompáñenos. De modo geral, eu proponho ao grupo de gente que comecemos uma conversa e não propriamente uma conferência minha. Quer dizer, que se façam perguntas a mim. Se uma pergunta me apanha de surpresa e eu não sei responder, eu prometo a vocês que não minto, não. Quer dizer, eu desde muito menino aprendi que não saber faz parte do saber. Por acaso a gente recebeu uma pessoa aqui falando no microfone aí pela rua com esse povo que queria aprender a ler, escrever. Aí eu me deu aquela vontade. É, eu já era mãe, mas eu morava mais a minha mãe. Aí minha mãe cuidava da minha filha, que tinha 1 ano. E de noite a gente ia para a escola. Foi bom demais. Porque só em a gente saber escrever o mesmo nome, já é uma coisa grande. E quando eu fui para lá, eu não sabia disso. Em Angicos, uma pequena cidade no sertão do Rio Grande do Norte, à beira da antiga estrada de ferro, começaram uma revolução. É uma revolução de verdade, séria, bem organizada. Sua primeira fase durou apenas 40 horas. O alvorecer de autêntica reforma de base que está repercutindo em todo o Brasil e que possivelmente logo envolverá o país inteiro. E eu aprendi a ler, não muito, que 40 horas não dá para a pessoa aprender tudo quanto tem desejo. Eu sei fazer meu nome, já conheço meus direitos, que nós não tínhamos direito a nada. Não se tinha um documento, não se tinha nada. Aí daí começou a sabedoria do povo. Entre nós todos, uma energia de querer fazer, de querer marcar uma mudança, um crédito nas pessoas. Então, a equipe e o Marcos, mais ou menos, coordenava nós todos. Era muito, muito jovem, eu
tinha naquela época, eu tinha o quê, meu Deus, 17 anos. E o povo lá, mais ou menos, mais velho que eu, mas muito energizado nesse sentimento de que é possível, vamos fazer. Então foi uma experiência muito, muito forte. Angicos é uma cidade típica do Rio Grande do Norte, onde mais de 75% dos adultos vivem e morrem na pobreza e no analfabetismo. Seus 13 mil habitantes seguem vivendo principalmente do trabalho do campo, do algodão mocó, o melhor do mundo, e da esperança. A Revolução de Angicos foi iniciada para acabar com o analfabetismo, o problema básico do Estado. Aqui nós temos o secretário de Educação, Calazans Fernandes, que era jornalista, Paulo Freire, 62, e alguns de nós. Éramos uns 30 aqui dentro. Quando o governo pediu a Paulo Freire, você topa para trabalhar com a gente, Paulo disse, topo, com uma condição. Eu não admitia o uso politiqueiro da experiência, do projeto, e eu exigia que a coisa ficasse nas mãos da liderança universitária. Que o trabalho seja com os estudantes, que eu tenha plena independência pedagógica e política, que não haja sequer visitas formais para não atrapalhar, e que a direção seja entregue a Marcos Guerra. Meu projeto de vida era outro, mas não tinha como dizer não. Em Angicos, nós nos reunimos todos os dias pela manhã, entende? Algumas vezes com Paulo Freire. Aqui está o Paulo. Paulo Pacheco, que era da equipe de lá, aqui um colega advogado, José Ribamar, Valquíria, advogada também, eu, advogado hoje, né? Eu, estudante de direito, Carlos Lira, jornalista. Eu lembro que, nesse tempo, a minha mãe botava água na rua, lavava roupa nas casas, e a gente vivia em casa, né? Aí passava um jipe na rua anunciando esse homem, Paulo Freire, que vinha alfabetizar as pessoas. E aí uns diziam que era bom, outros diziam que era ruim, diziam até que ele era comunista. Eles eram muito desconfiados, não é? Porque ele dizia que só aparecia coisas boas para oferecer no tempo de política, e depois passava a política e ninguém ligava mais eles. E então a gente teve que fazer um trabalho catequético mesmo, para mostrar os benefícios que traria aquele projeto para eles. E que nós não estávamos ali para explorá-lo, nem para pedir nadinha, não era para pedir voto, não, porque o processo será libertador. Eu tinha 6 anos de idade quando eu conheci a metodologia de Paulo Freire. Quando meu pai chegou do trabalho, eu pedi a ele. Eu disse, papai, se você for, eu quero ir também. Aí ele disse, vai, minha filha, não tem com quem deixar, eu levo todas as duas. Eu e minha irmã mais velha. E eu aprendi sentada no colo do meu pai. Me sinto muito honrada por isso, que é muito difícil um filho aprender na mesma escola do pai, sentado no colo dele, não é? E a mãe de um lado. Foi assim que eu aprendi. Eu não sabia nem ensinar o nome, que nunca tinha ideia da aula, né? A aula era cabo de inchada, foi essas coisas, trabalhando de agricultura. Eu tinha muita vontade de estudar em colégio, achava bonito, mas nunca chegou a oportunidade. A gente sabia, tinha consciência de que nós estávamos fazendo um laboratório. O laboratório tem um custo e tem um prazo muito curto. Porque depois que você vai para a difusão geral,
não reúne nunca aquelas condições ideais de um laboratório. Você ter aí um grupo de estudantes disponível 2 meses a tempo integral, gratuito, entendeu? Podendo conversar, discutir, refazer. Paulo Freire não tinha ainda o primeiro livro escrito, que foi Educação Prática da Liberdade. Tinha teorias, tinha propostas, tinha uma revista. Mas algumas das hipóteses não se confirmaram na prática. E Paulo, sendo um homem aberto, um cientista, lá nesses seminários ele vinha cada 3 semanas. A gente dizia, professor Paulo, não deu certo isso, não. Ele ria e dizia, mas por quê? Como? Aí ele dizia, então vamos modificar a teoria. E então, na hora, nascia uma forma de substituir um pressuposto teórico. É preciso desafiar o adulto, os grupos de adultos analfabetos, e desafiá-los a partir de certas representações da realidade concreta que eles experimentavam. Nessa representação aqui, e faziam slides, se vê facilmente um homem, em uma de suas mãos ele tem um livro, na outra tem uma enxada, um instrumento de trabalho, se vê uma árvore, se vê uma casa, um poço, pássaros. E evidentemente que não há nenhuma palavra escrita. E ao perguntar, o que vemos nós aqui? Isto. Evidentemente que eles começavam um processo de descrição do que está visto aqui. Mas na medida em que se perguntava, por exemplo, quem fez o poço? Ele dizia, mas o homem fez o poço, ou os homens fizeram o poço. E no momento em que você pergunta como fizeram os poços, no caso brasileiro, era de modo geral, respondiam, fizeram trabalhando. Então você pergunta, e o que é trabalhar? Quer dizer, numa discussão como esta, os analfabetos, em primeiro lugar, se reveem na situação concreta deles, da sua experiência existencial. Em segundo lugar, vão descobrindo a pouco e pouco que é exatamente através da ação que os seres humanos exercem sobre a realidade concreta que eles não fizeram, que eles podem transformá-la. Mas na medida em que transformam essa realidade, eles criam produtos do seu trabalho. E esses produtos terminam por constituir-se em elementos culturais. Então, o analfabeto, nesta hora, por exemplo, percebia que transformar a realidade com o seu trabalho, com a sua ação e a sua reflexão, é uma forma de criar e recriar o mundo. Portanto, de assumir um papel de sujeito transformador e não de objeto. A grande originalidade, o que mais chamou a atenção, foi o respeito ao analfabeto, e o respeito à cultura do analfabeto, o respeito à linguagem do analfabeto. Com essa metodologia não houve analfabetismo regressivo. Da hora em que você trabalhou as suas questões, conversou sobre as suas questões, aprendeu a ler sobre as suas questões,
Aquela ferramenta não enferruja, ela não é posta de lado. Você tem que entabular muita conversa com a pessoa para ela falar, e você ir vendo a compreensão que ela tem das palavras e que mais palavras eles usam. E aí a equipe de Recife veio conosco para selecionar as palavras geradoras. Identificamos as palavras que poderiam dar maior ênfase ao choque emocional, motivacional, para poder trabalhar a partir dessas palavras. A partir daí, selecionamos 13 a 16 que tinham o conjunto dos fonemas da língua portuguesa e começamos o trabalho. Então, depois de selecionada, tinha aquela confecção dos slides, que na época era slide, né? Tinha projetores de slide, o meu projetor era isso que eu lhe falei, era movido a gás, né? E ele parecia uma locomotiva. As primeiras palavras que foi citadas nas aulas era telha, tijolo, lajota, que era de construção de casa, não sabe? Tijolo. Aí tinha o barro, a gente mexendo o barro para fazer o tijolo, para fazer a telha, tudo, era tudo assim, sabe? Tentando as palavras, tudo indo no quadrozinho escrevendo, né? Aí escrevia a palavra belota, pá, I, B e tudo, era assim. Belota é enfeite na rede de dormir. É uma palavra local típica e foi escolhida como a primeira a ser projetada no escuro para os alunos. Assim como uma parede é feita de tijolos, um ao lado do outro, assim também se escrevem as palavras. Ninguém soletra B-E-B, é só juntar os tijolos, B-lota. Então a gente fica sabendo da família do B, ba, be, bi, bo, bu, do L, do T. Juntando um tijolo com outro tijolo, surge uma palavra. Bala, lata, tatu, bita. Bita ainda não foi inventada, mas é a palavra. O método é simples, claro, eficiente. Aí vinha com umas máquinas que chamavam projetor, né? Aí ligava e ficava passando na tela e a gente assistia. Passava as pessoas trabalhando, de inchada. Justamente foi o que eu trabalhei muito. E passava os nomes para a gente escrever, né? Passava assim, belota, tijolo. As aulas eram as aulas muito boas, que elas eram projetadas. Naquele tempo a gente não via filme, cinema, essas coisas. Aí a gente se encantava com o que via, né? Preste atenção como atraía a curiosidade da população. Em geral, no terceiro dia havia uma demanda de novas inscrições. É o contrário da evasão escolar, é a invasão escolar. Quando dá certo. Compreende? Mas eu adorei. Os tempos mais felizes da minha vida foi quando eu estudei. Tanta coisa que a gente passou na vida da gente de prazer, de alegria, né? Porque para mim foi uma grande alegria que eu passei na minha vida. Foi no tempo das aulas dele, porque... Eu aprendi a ler... Escrever o nome de belota, sapato, sabe? Depois de eu casado, trabalhando aí na estrada de rodagem, aí chegou uma moça, chamada Maria Bezerra. Aí ela foi botou a turma toda em forma, nós tudo assim, ia no meio, com o livro na mão, aí pegou a ler aquele livro, aí dizendo que tinha umas escola aqui na cidade,
Eu tirei meus documentos, escrevi, né? Não era mais com o dedo, porque eu tinha um negócio de tirar os documentos com o dedo, né? Mas eu escrevi, meu nome não era bonito, não bem feito, não, mas dá para entender. Voto, direito e dever do povo. Mas só vota quem sabe ler e escrever. Estes moços estão ajudando o povo a aprender. É preciso que todos se juntem para ensinar os que não sabem. Quem vende o voto é a massa. O povo vota com consciência. O homem e a mulher, libertos do analfabetismo, adquirem seus plenos direitos cívicos. Podem votar e contribuir para as magnas decisões da pátria. Aqui tem um ditado que diga, não dê rabo a Nambu, porque ele voa depois e deixa você. Então, se você forma pessoas com a consciência política diferente, você fica mais difícil de dominar. Tem uma aula bastante conversada que eles chamaram. Depois que eu cresci, que li, foi que eu soube que isso era chamado aula de politização. Eu gostava muito daquela conversa. E aquela conversa, quando eu cheguei na escola, que eu falava, as professoras não gostavam, porque eu já falava, sabe de quê? De reforma agrária. Eu já falava das leis da Constituinte. Tudo isso, com 6 anos, eu já sabia um montão disso, porque eu tinha aprendido lá no Círculo da Cultura. Quem não sabe ler é a tristeza pior do mundo. É a pessoa analfabeta é um cego. Ave Maria. E é uma tristeza muito grande, porque é cego. É cego. A pessoa que não sabe ler é cego, cego de tudo, né? Naquela época a gente trabalhava em agricultura, a gente trabalhava o dia, quando chegava em casa, 5 horas, 5h30, tomava banho, jantava e ia para a escolinha, né? Com os cadernos escondidos dentro da camisa, sabe? Porque quando Paulo Freire chegou aqui, era uma revolução grande, que ele era comunista, não sabe? E havia, então, uma efervescência política muito grande. Sindicatos em luta e a população muito mobilizada. E, ao mesmo tempo, querendo uma participação política, mas a legislação não permitia. Ela apresentava 2 grandes freios para a população. O primeiro... Analfabeto não vota. Isso era uma enorme mobilização para o nosso trabalho de alfabetização. Um segundo, sindicato rural é proibido. Só eram permitidos os sindicatos urbanos. Aí quando mamãe chegou em casa e disse, oi, vamos botar uma escola ali em Cianana e... Vocês não vão lá. Por quê, mamãe? Porque a escola de comunista, eu não quero que vocês sejam comunistas. Aí, como eu era muito sapeca, eu digo, eu vou que eu quero ser comunista. Você quer apanhar logo uma surra, logo da agora, uns bufetes. Aí, eu chamei o meu irmão mais novo, ele foi, ele disse, vamos? Eu digo, vamos? E se mamãe não deixar? A gente vai escondido. Em Angicos, quando terminou o curso das 40 horas, 300 novos eleitores se inscreveram como eleitor num colégio que só tinha 800 pessoas. Então, desequilibra o curral eleitoral. Aí, depressa, chegou aqui uma notícia que os professores tinham que telefonar de Natal para cá, tinham que ir embora, que tinham prendido Paulo Freire.
Passou 2 dias sem aula, né? E a gente tudo esperando nada. Quando chegou foi a notícia. E não podia mais fazer o programa que estava sendo investigado, por conta que era comunismo. Aí pronto. Ficou todo mundo assustado. Ninguém quis mais ir. Nós queimando logo tudo, que disseram que ou terminava ou vinha matar tudo, acabar com tudo. Todo esse momento foi de uma violência terrível, né? O momento de 64. Você se lembra quando seu pai foi preso no Recife? Ah, lembro. Eu estava em casa, ele e meus dois irmãos, as meninas estavam na escola. E tinha, nesse dia, um jipe daquele que era aberto e tudo, rondando a casa, várias vezes passando. E eu disse, paizinho, esse negócio aí não está legal, esse jipe tem alguma coisa. E aí chegou uma hora que parou e veio até nós, veio até ele e disse, não, o senhor vai preso, o senhor vai para o quartel, não sei o quê. Atenção. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Esta cefalia configura a necessidade do Congresso Nacional como poder civil imediatamente tomar a atitude que lhe cabe nos termos da Constituição Brasileira. Não podemos permitir que o Brasil fique sem governo abandonado. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Existe muita coisa que não te disseram na escola. Cota não é esmola. Experimenta nascer preto na favela pra você ver. O que rola com preto e pobre não aparece na TV. Opressão, humilhação, preconceito. A gente sabe como termina quando começa desse jeito. Desde pequena fazendo corre pra ajudar os pais. Cuida de criança, limpa a casa. Outras coisas mais. Deu meio dia, toma banho, vai pra escola a pé. Não tem dinheiro pro busão. Sua mãe usou mais cedo pra correr comprar o pão. E já que tá cansada, quer carona no busão. Mas como é preta e pobre, o motorista grita não. Hoje nós temos jovens e adultos analfabetos representando uma população superior à de um país como Portugal. É criminoso que essa população seja deixada de lado, é criminoso que esse pessoal não esteja com todo o seu potencial revelado, mas é um crime desejado. Deixa essa população lá, sem todos os seus direitos, numa relativa ignorância, que assim ela não atrapalha as elites que estão no poder e que conseguem, manipulando de diversas maneiras, conseguem manipular os votos dessa população que fica na penúria, fica no limiar da sobrevivência, porque é mais cômodo para quem está no poder.
O que é que aconteceria? O que é que seria diferente se tivessem retomado? Para mim, um bom educador, uma boa educadora, tem que permanentemente experimentar a andarilhagem. Portanto, como é que eu sou coerente no momento em que opto pelas classes populares e marcho até lá, como é que eu busco ser coerente já no ato de marchar até lá? Quer dizer, como é que a minha marcha até lá já tem que ser uma marcha não de quem invade, mas de quem pretende companheirar-se. Numa dessas fichas, alguém pegou tu já lê. Olha a festa. Compreende? Então você pergunta, como foi para vocês, jovens, estar participando disso? A emoção? É muito grande. É normal. Eu levo, sabe o quê? Orgulho. Da minha filha hoje sabe ler. Eu para educar meus filhos, eu plantava horta no açude, lavava roupa de ganho, tirava açude dos outros, para dar o estudo para minhas filhas. Estudaram até o terceiro ano, todos os quatro. Meu pai sempre teve esse cuidado. E fez com que ali, naquele momento, me despertasse a vontade de ser professora. Lá com 6 anos. Eu estou escrevendo, quer dizer, eu terminei de escrever o meu livro. Eu concluí já, ele é escrito à mão. Aí falta, minhas filhas são formadas em letras, é mestra, não sei o quê. Elas vão dar uma corrigida para poder mandar publicar. Depois daquelas primeiras experiências, nunca mais foi possível no Brasil, a ninguém, inclusive ao poder do Estado, voltar às concepções e às práticas da educação de adultos dos anos 40. E dos anos 50. Paulo Freire, para nós, foi um símbolo de bondade para a nossa vida. Né? Pelo menos para mim, eu tenho uma semente de educação plantada no meu peito, dada por ele, trazida para a nossa terra por ele. Né? Os olhos tristes da fita, rodando no gravador, uma moça cozendo roupa com a linha do Equador, e a voz da santa dizendo: o que é que eu tô fazendo cá em cima desse andor? A tinta pinta o asfalto, enfeita a alma motorista, é cor na cor da cidade, batom no lábio nortista, o olhar vê tons tão sudestes, e o beijo que voz me nordestes, arranha céu da boca paulista. Cadeiras elétricas da baiana, sentença que o turista cheire, e os sem amor, os sem teto, os sem paixão, sem alqueire, no peito dos sem peito uma seta, e a cigana analfabeta lendo a mão de Paulo Freire. A contenteza do triste, tristezura do contente, vozes de faca cortando como o riso da serpente, são sons de sims, não contudo, pé quebrado, verso mudo, grito no hospital da gente.
Rosy, muchísimas gracias. Qué emoción. Muchísimas gracias, Catherine. Y emotivo, profundo, el legado de Paulo Freire. Desde SEAL estamos honradas con ese documental y seguramente desde Cuba ha habido miles de comentarios en el chat y pues muchísimas gracias. Paulo Freire vive. ¿Quieres decir algo, Catherine? Que Paulo Freire vive, que nos toca a nosotros ahora mantener vivo su legado. Gracias al trabajo de todos ustedes, los comentarios me han emocionado y toda esta conversación para poner nuestro granito de arena a recordarle a Freire en su centenario y seguir manteniendo vivo su legado. Asimismo, y recordar que el día de mañana la televisión cubana proyectará el documental en Cuba. Entonces, maravilloso el aporte de Esther Pérez, del CMLK, de todo el equipo que tú también lo has mencionado. Mañana la ponen en Cuba en el canal educativo a las 7:30 de la noche y también en Brasil va a estar tramitándose por la TV pública de Bahía, TVE Bahía. Yo puse el link ahora en el chat hasta el final de mes, el link abierto por el YouTube para los compañeros brasileños. Excelente. Pues muchísimas gracias. Les dejamos. Ha sido maravilloso, una maravillosa tarde. Y bueno, mañana celebramos los 100 años de Paulo Freire. Un abrazo para todas y para todos. Abrazos. Chao, chao. Chao.